Rodgers. Gatland's got out a little bit better though, and Bolt and Gatland are right together. Here it's Gatland at the bottom. Here comes Usain Bolt. Usain Bolt nasceu na Jamaica e com 14 anos começou a competir no atletismo. Com 15, já conquistou sua primeira medalha de ouro no Campeonato Mundial de Atletismo Júnior. Bolt seguiu uma trajetória brilhante. 3 recordes mundiais consecutivos. As conquistas do atleta nas pistas lhe valeu o apelido de Raio. Em 2016, logo após participar de sua primeira prova, sentiu fortes dores na coxa. Trabalhou duro na sua recuperação. Dias depois, já recuperado, Bolt voltou às pistas e cravou o 6º melhor tempo do ano na modalidade. Durante as Olimpíadas do Rio de Janeiro, Bolt venceu todas as provas que disputou. Mas Bolt não parou por aí. Ele quis se reinventar e, mais uma vez, se superar. Mostrou ao mundo que está pronto para novos desafios, para dar novas arrancadas. Ele se tornou o mais veloz em campo, deu o seu melhor e se superou em outra modalidade. Era uma estrela que trabalhava solitária e agora faz parte de uma constelação de um trabalho em time. Virou goleador no time australiano. Com o time de coleta em consultórios, não será diferente. Começamos com uma equipe pequena, trabalhando só em São Paulo, mas cheia de garra e vontade para fazer acontecer. Crescemos o time, agregando outros colaboradores. Apesar de experiências diferentes, de escolas diferentes, todos tinham a mesma determinação: levar um serviço de excelência para médicos e pacientes de todo o Brasil. Oferecendo rastreabilidade, conveniência para o paciente e diagnóstico correto, aos poucos o projeto Coleta em Consultórios foi ganhando força. Ganhou adesão externa por parte dos médicos e pacientes, e também interna com as áreas parceiras que suportaram o projeto e permitiram a sua evolução. Expandimos. Começamos em São Paulo com as marcas Dasa e quase simultaneamente no Rio de Janeiro. E só fomos crescendo com o Team Prep. Na medida em que essa metodologia foi apresentada aos ginecologistas, ganhamos a confiança do médico e do paciente porque foi reconhecida pela qualidade e precisão de diagnóstico. Crescemos. Mais e mais pacientes tiveram acesso aos exames que podem detectar precocemente diversas doenças que atingem mulheres em todo o país. 9 meses de um trabalho contínuo. E hoje somos só orgulho. 12 marcas participantes, em 8 estados. E um faturamento de mais de 20 milhões de reais. E queremos mais. Dar o melhor de nós mesmos. Nos superar. Vamos bater novos recordes para a nossa Dasa. Com muita persistência e espírito de equipe, nossa atuação será cada vez mais abrangente. Até o final do ano, estaremos em 15 marcas e presentes em 10 estados. É esse o nosso momento de trabalhar duro e mostrar a força da nossa dedicação. Vamos colaborar para que nossa Dasa continue sendo uma empresa que vai além de todas as expectativas. Temos tudo que um time de alta performance precisa. Somos inquietos. Buscamos a excelência sempre. Em 2019, não vamos nos acomodar. Vamos além. Vamos quebrar barreiras. Superar os limites. Vamos carregar nossa energia e juntos vamos crescer ainda mais. O céu é o limite. Quero apenas vencer e treinar para ser o melhor que eu posso ser. Usain Bolt.